E a Rafaela ficou super contente de saber do meu namoro com a Cassandra. Aliás, pra falar a verdade, ela já tinha até ouvido falar. Você sabe como é que as notícias voam aqui na Malhação? A Rafaela já sabia da Cassandra? Já sabia de tudo, Isabela. E no final, ela ainda disse que estava super satisfeita em poder manter a nossa amizade. E mais, ela foi super sincera. Ela disse amizade. Ô, Éricles, e você perguntou pra ela se ela estava gostando de você? Claro que não, né, Isabela? Depois de tudo que ela me falou, se eu perguntasse mais alguma coisa, ia passar vexame, né? A Rafaela, ela foi super clara. Nós somos apenas bons amigos. Ô, Éricles, essa história não tá me convencendo. Eu continuo achando... Olha, Isabela, você não me leva mal, mas a gente não vai poder continuar a nossa conversa. Eu marquei um encontro com a Rafaela. Ela vai me mostrar uma música nova que ela compôs e eu tô louco pra ouvir, sabe? Tô muito curioso. Depois a gente conversa. Você demorou, hein, brother? Ah, sabe o que, que é? É que eu e o Fabinho, a gente tava batendo papo cabeça com o Marcos, pai da Rafa. Papo cabeça. Aquele papo em que você bate com a cabeça na parede pra tentar entender o que o outro tá falando. Sei. Papo cabeça de homem ou é sexo ou é futebol? Sexo. Nossa, bem que eu notei que você e o Fabinho estão com interesse mais do que o normal nesses assuntos libidinosos. Libidi o quê? Sexo, brother, e sexo. Ah, por falar nesse assunto, essa revista é sua? É. Quer dizer... Nossa, é a Melissa Brown. É a Melissa Brown, em carne e osso. Mas é sua ou não? É sim, Magali, é. Mas sabe o que que é? Não conta pra ninguém que eu esqueci ela aqui não, tá bom? Tá. Pode deixar. Isso vai ficar sendo um segredinho nosso, tá? A noite ontem foi ótima, né, amor? Aquele sushizinho, tava maravilhoso. Ah, o jantar tava maravilhoso. Pena que aquele cafajeste sentou na nossa mesa. Quem? Tá. O Fábio, o Ronaldo? É, esse cara veio com papo de cerca, Lourenço, que eu conheço muito bem, sabia? Que isso, amorzinho? Ficou com ciúme, é? Melissa, aqui não, Melissa. Eu sou professor da academia, aqui não. Tudo bem, tudo bem. Eu espero até de noite, tá? Ai, Léo, essa Melissa Brown é muito gostosa. Fala baixo, mocota. Você quer cuidar do osso, cara? Não, a voz do povo é a voz de Deus. A mulher é o bicho, tá acabado. Mocotó. Eu tô precisando que você me quebre um galho. Olha, Ruth, quem quebra galho é macaco gordo. Mas um favorzinho para uma dama em apuros, quem faz é o suave mocotozinho aqui. Será que a gente podia conversar mais tarde, antes de você ir embora? É lógico, sabe? O mocotomóvel recebeu um patrocínio. Se você quiser, depois da aula, a gente pode se encontrar lá juntinho. Tá combinado. Será combinado? Tchau. Tomara que o Marcos tenha conseguido falar com os meninos, né? Ai, dona Paula, também acho, porque o problema tá ficando grave, viu? Nem fala, Candelária. O Fabinho não pensa em outra coisa, sabe? Tirou zero na prova de matemática, que é a matéria que ele mais gosta. Oh, meu Deus. E Bradley Washington? Foi suspenso 2 dias porque entrou, por engano, no banheiro feminino do colégio. Ô, dona Paula, eu dei tanta palmada no moleque que quando eu cheguei em casa, ele chegou a ficar com o bumbum branco. Candelária, também não precisa bater, né? Precisa. Precisa sim, dona Paula. Se eu não der educação em casa, como é que eu posso reclamar do que esse menino faz no meio da rua?